Pois é, né? Ô, Baiana, mas tu tá muito bonita, hein? Tô. É porque é domingo? É porque é domingo. Já foi na missa? Eu não. Eu rezo aqui dentro de casa mesmo. É? Na televisão, em frente à televisão? Eu rezo. Hoje é dia do padre certamente. Ixi, vai perder o padre. Porque agora é a hora do padre. Agora é a hora do padre. Então você vai rezar outra missa hoje, tá entendendo? Você vai rezar a missa da cozinha. Sim. Pois é, a missa da cozinha. Qual é a missa de hoje que a gente vai rezar? Como é que chama? Eu esqueci o nome do prato. Só que é com linguiça, calabresa, bacon, lombinho. Você achou tudo? Achei. Achou? Achei. Nossa, que da hora. Pra você, e eu milho acho e arroz. É, eu só não achei bom comprar um milho em lata. Ah, mas não tem nada. É o mesmo milho. É o mesmo milho, né? É o mesmo milho. Só que passou na fábrica. Pois é, mas... Pelo menos ele tá inteiro. Então tá bom. Mas esse prato, como que é que faz? Olha, frita tudo. Aí depois monta, põe separado um. Aí depois põe eles lá, corta pimentão, cheiro verde, pimentão verde, pimentão vermelho. Todos os pimentão. Aí depois você monta tudo assim, arrumadinho. E depois você vem, põe o arroz em cima, põe molho de tomate. E põe o arroz em cima e vai misturando tudo, de cima pra baixo, de baixo pra cima. Entendi tudo, Alexandrina. Vamos, faz que eu vou entender melhor. Vai. A gente vai fazer tudo aqui. Sim, senhora. Vai ser naquela panela bonita que você tem, não? Qual? Aquela linda, grandona, que a gente fez o frango ontem. Ai, aquele tacho? É, não é? Pode ser. Não, mas é porque eu acho que lá é mais fácil de fritar e de misturar as coisas. É, coisa. Por ela isso que tá eu falei. Só que ela tá com calvão, mas não tem nada, né? Não, por mim não, tem. Eu não sei se vai querer sujar seu fogão, só eu, isso. Não, eu faço. Faz. Por você eu faço tudo. Oh, meu Deus. Não fala uma coisa dessa? Lá na frente do Valdomiro? Que Valdomiro, não importa. Pode o Valdomiro, assim. Você finge que é surdo, né, Valdomiro? Ele não fala nada, eu meu sei. Deus. Eu fico quieto porque eu não sei qual que é o doido que é mais pancada. Eu sei qual que é mais pancada. Hoje. Qual que dá mais pancada, eu sei. Okay. Olha hoje. Olha. Hoje eu tava tocando uma música do Sampaio, Teodoro Sampaio. Uhum. E eu lá dançando, mas eu achei que o Valdomiro não tava perto. Nossa. E aí? Não, eu só olhei pra ela e fiz assim, ó. Se venceu? Não xinguei. Não, ele não xingou. Daí ele disse assim, eu já vi tudo. Já vi que essa nega é pancada. Cada dia ele vê uma diferença. Cada né? dia ele tá vendo que eu sou mais. Você melhora às vezes nessas coisas na vida. Você tem esperança, Valdomiro, que um dia melhora isso aí? Não. Chiva, a esperança é a última que morre, né? Então tá. Então. Eu não vou morrer antes de vê-la sã. André, mas eu não tô doente? Santa Alexandrina. Santa Alexandrina. Mas eu não tô doente. Santa Valdomiro. Paciência do Valdomiro. Ai, ok, ai. Picando bacon então. É, picando bacon. Trouxe dois leites, beleza? Beleza, tava barato. Trouxe leite pras crianças? É, as crianças é eu mesmo. As crianças é eu mesmo. Ah, você que bebe leite? Eu tomo, eu faço muito iogurte. Ah, iogurte, tá certo. É, eu gosto muito do iogurte. E agora, assim, no calor, eu tomo muito mesmo. Uhum. Ok, isso aí vai tudo fritar, né, Alexandrina? Vai tudo fritar, é. E as carnes que tem no bacon não tira, então? Não tira, não. Tira nada. Eu tô tirando essa pelinha aqui, porque vai ficar muito feio com essa pelinha. É. Oi, eu vi que você tá de novo com os potinhos organizados. Olha, menina, apareceu mais potinho, né? Porque ele põe assim separado. O negócio pegou mesmo, hein? Nossa, pegou. Parabéns, Alexandrina. Ai, os potinhos, que bonitinho os potinhos. O filmador agradece, as pois pessoas é. Que vão assistir o vídeo agradecem. Não é? Todo mundo fica feliz. É. Alexandrina, o que deu de você querer fazer essa receita hoje? Me conta. Porque o Valdomiro falou que ia fazer. E não fez, ele prometeu fazer uma coisa que não fez. Então, como você já estava aqui, daí tá. Vamos fazer. Você pegou o laço e me laçou, né? Pois é. Sim. Eita, baiana. Eita. Daí amanhã também tem criança aqui. Ah, então vamos fazer hoje. Vai ser um chororéu. E aí amanhã eu fico mais feliz que eu vou pra roça mais cedo. Olha, tá vendo? Tudo dá certo. Tudo dá certo.
tudo dá certo. Quando a baiana está por perto. Pois é. Hoje eu tô bom de rima. Tá, hoje você tá. Tá ligado 220. É porque eu não almocei ainda. Você não almoçou? Não. Quando eu não almoço, assim, eu fico a 1000 por hora. Gente, come carne lá. Não, tá bom. Eu comi um pedacinho, o Fernando já me deu. Nossa, Chico. Mas é bom ficar sem comer, porque a gente fica mais esperto. Não, eu não aguento ficar sem comer. Não? Eu não. Eu sempre minha barriguinha tá cheia. Jura? É, nossa. Vaziou, você já joga alguma coisa? Já joga alguma coisa dentro dela. Ontem de noite, eu comi, eu achei que eu não ia comer, que nada. Coloquei um prato de galinha lá, eu digo, eita, e agora? Isso aqui eu não vou jogar fora, que eu ponho dentro do feijão. Já acabou a galinhada? Ah, a galinha caipira? Já, caipira já acabou. Já acabou. Aqui ainda tem algum ossinho ainda. Ossinho tem, né? Ossinho tem. Então, porque você já não põe esse bacon aí pra cozinhar? Pra já... Porque daí o Chico pode ir embora mais cedo. Pera aí. Não é cozinhar, Chico, é fritar. Sim, pra fritar, é. Pera aí. Vou passar a cadeira. A cadeirinha tá no caminho. Pera aí, que eu vou pôr em duas panelas, assim, separadas. Ah, é? Em duas? É, eu ponho em duas, três, eu vou pondo, assim. Se tá com tanta pressa, não sei porquê. Deixou algum filho em casa chorando? Não. Mas eu, quando eu fico muito tempo fora de casa, me dá assim uma sofreguidão, sabe, de voltar. Ai, meu pai. Ontem eu fui no parque da cidade, eu tava cansada. Foi passear? Fui. O povo tá falando que você tá trabalhando demais. Nossa, né? Então agora você foi relaxar um pouquinho? Eu fui pro parque da cidade. O que, que você fez lá? Mas eu corri muito atrás. Correu? Do... Muito atrás do Murilo, a gente levou uma bolinha e ele não parava. Uhum. Nossa, e a mãe dele lá tirando foto e eu correndo atrás dele. E você que ficava atrás? Eu que tava correndo atrás dele. Mas é bom, né? Você fez um exercício. Muito exercício. As pernas estão doendo hoje? Dei muita risada com ele. Não, doeu ontem. Teve uma hora que eu não aguentei mais. Uhum. Aí eu disse, vai, vamos embora porque eu não tô aguentando mais. Você precisa ir todo domingo no parque, Alexandre. Nossa, né? Mas é. É. E assim você fala para suas filhas, hoje, filha, é você que vai me levar para comer fora, entendeu? Ai, você já decreta assim. Já sabe que eu não vou. Faz um rodízio, faz um rodízio de filha. Você tem quantos? Quatro, né? Quatro, então, uma para cada semana do mês, certo? Tá difícil, né? Não, você nunca pediu, pediu? Já não, pediu? Não, mas eu não gosto de pedir nada. Orgulho é... Eu não, nunca pedi pra elas me levar pra almoçar. É, bom, mas elas vão escutar no vídeo agora, elas vão saber. O que elas vão falar. Bom, você tá abrindo a linguiça fresca, né? É, tira essa pele aqui. Essa pele aí, será que é tripa mesmo? Tem cara que é, né? Tem cara que é. Não é aquele plástico da calabresa? Não, né? Não é não. Agora na calabresa tem plástico. Aí você pode dar pro Zulu essas casquinhas do bacon, né? Que dá pro Zulu? Eu vou pôr isso aqui dentro do feijão. Ah, isso é pro feijão. Ah, pera aí, então mostra pra turma. Ó, isso aqui esse... põe pra cozinhar dentro do feijão. Esse corinho, ó. Né? É, que é uma delícia. Isso fica... aí se fritar também não vira torresmo? Vira, mas é, fica você muito duro. Fica duro, né? Porque fica ele duro. Já é ressecado, é, né? É, ressecado. Daí fica duro. Então isso aí joga pro feijão. Aí, isso aqui eu vou pôr dentro do beleza. Feijão. Como eu não sou acostumado a usar carne, eu já não sabia o que fazer com aquilo, não. Pois eu sei. Mas aquilo lá dá um gosto, né? Nossa, dá um gosto delicioso no feijão. Bom, agora a calabresa. Agora a calabresa. Principalmente em feijoada, Chico, sabia? Sim. Agora tira o plástico. É, por que será que eles põem plástico nesse negócio aqui? Até quando eu vou fazer feijoada, eu tiro. Ah, eu já comi isso aí, às vezes, aí você começa a mastigar, vira um chiclete e você cospe fora. Mari. Ah, então pica em pedacinhos pequenos, né? Pequenos, é. Agora o lombinho. Agora o lombinho. Ai, que belezinha, tudo num pratinho. Ah, é, Chico. Não tô te reconhecendo, viu, Baiana? Nem eu. Tudo no... Você sabia que eu não... Nem sabia que tinha lombinho assim? É, eu também não. Eu não costumo comprar carne, acho que eu nunca comprei. Não, eu compro carne de porco, eu compro, mas assim, lombinho assim, é.
Ah, o lombinho que você compra é aquele pedaço, né? É, grande. Uhum. Esse aí já é fatiado. É, esse daqui já é fatiado. É. Olha, o lombinho. Isso aqui é coisa de preguiçoso. Ô, faca! Não acredito que caiu. Cai de novo, dá pro Zulu, tô te falando. Agora eu vou dar pro Zulu. Isso. Porque... Zulu! Zulu! Ele tá mexendo o saco aqui. Olha lá. Ô, Zulu! Ah. Ai, depois ele vai sair. Vai sair para a grana e vai achar. O Zulu tá broco. É, mas ele vai ter que achar. Broco. Broco. Você sabe o que é broco? Explica pra turma lá, eu imagino que eu saiba, né? Broco é uma pessoa com tá meio lesa já, né? Lesa, é. Oi, peraí. Na Bahia a gente chama de broco, assim. Já não tá funcionando 100%. É. Oi. Broco. Eu só tô estranhando uma coisa, você não está lavando nenhuma carne. Não, vocês aqui não podem lavar. Não? Não. Por causa do quê? Olha, porque o lombinho, se lavar ele vai encher de água, vai ficar ruim pra fritar. Ah, mas enxuga ele com a toalhinha depois, né? Chico. Menos, Chico, menos. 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 Então dá almoço pra mim que eu sossego. Tá bom, eu já vou fazer isso aqui de almoço pra você. Não, mas depois do almoço, aí na hora dos abraços, aí eu dou. Aí... Vamos ver? Bom, vamos ver o que ela vai fazer bom. Agora. Que eu não entendi direito. Olha ainda. Como que é. Isso. Aqui é o bacon. Bom. Vou pôr um pouquinho de óleo para não queimar. Isso não é o bacon, filho, isso é calabresa. A calabresa. Alexandrina, você urgentemente precisa de um assistente, que a sua cabeça, eu não sei que planeta tá. Olha! Oh, isso aqui é o bacon, isso ó. É o bacon? É, deixa eu cheirar para ver se é bacon. Aqui é bacon. Agora é o bacon. Não, eu troquei. Nossa, você trocou os nomes, né? Eu troquei os nomes. Bom, enquanto você não estiver trocando as pessoas, tudo bem, só os nomes. Ai, você tá me chamando de doida mesmo. Não, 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 não. Por enquanto ainda não. Olha, eu vou pôr um pouquinho de óleo. Porque senão vai grudar, né? Porque senão vai grudar. Na calabresa. Eu posso pôr um pouquinho de banho de porco. Ufa! Ainda bem que você consegue ler pensamentos agora. O bacon já tá frito. Isso não é bacon, Alexandrina. Oh. Ai, eu tô viajando hoje. A calabresa já tá frita. Legal. Aí eu vou voltar aqui. Esturricou ela. É. Aí bota pro potinho. Você não bota na panelona já? Hã? Bota na panelona que você não vai misturar. Não, porque vai tomar espaço aqui. Entendeu? Se eu pôr a panelona aqui agora, vai tomar espaço. Ah, tá. Não, é só pra não sujar mais um potinho. Não, mas não tem nada. A Alexandrina lava. Então tá bom. A Alexandrina não tem feriado pra ela. Eu já cozinhei assim o dia todo. Quando eu era gente. Quando era gente, agora você é o quê? É, agora eu sou uma cansada. Agora eu tô mais cansada. Agora eu vou pôr a linguiça. Linguiça. Você aproveita a mesma gordura. Mesma gordura, é. Da calabresa. Aham. Uhum. Você vai ter que soltar tudo o óleo, Alexandrina? Vai ter que fritar bem. Porque aqui tá crua. Tá crua ainda, né? Tá cru. Bem crua.
Alexandrina, se Deus te desse a chance de voltar para trás para viver a vida de novo, você vivia a mesma vida que você viveu ou você ia mudar alguma coisa? A vida que eu vivi trabalhando em casa de família? Não, a vida desde o zero. Desde que você saiu de dentro da barriga de sua mãe. Não, eu não queria aquela vida pra mim. Não? Ter que morar na casa dos outros, eu não queria. É? O que você mudaria? Eu não queria morar na casa dos outros. Você queria ficar com sua mãe? Eu queria ficar com a minha mesmo mãe. Mesmo que ela fosse pobre? Mesmo que ela fosse pobre, eu queria ficar com ela. Então o que ficou faltando na sua vida foi isso? Foi isso aí. Uma mãe junto de você. Pois é, uma mãe junto de mim. E o resto? O resto tudo eu tive. Passei bastante. Brinquei muito carnaval, namorei bastante. É. O resto tá bom. O resto tá bom, só não queria ser criado pela mãe dos outros. Então tá bom. Mas já que fui também. Já que foi, agora isso aí eu só tô fazendo uma pergunta assim pra sondar, né? É, pra já mim. Que eu fui também. Bom, hoje a Alessandrina vai usar a salsinha, porque a horta dela está de greve. É, a minha não horta está produzindo coentro. Não, e o negócio que eu vi é com salsinha mesmo. Ah, você viu? Você viu onde isso aí, Alessandrina? Na casa da minha amiga. Ah, na casa da sua amiga. É, a minha amiga, ela fez. Uhum. Daí ela me ensinou a fazer essa receita. A sua amiga começa com A, o nome dela? É. Ah, sei quem é. Não, é que a Baiana tá organizada agora, Rosaneiro. Não, mas é isso mesmo, tudo isso. E vai ter uma peça de arromba hoje, é? É porque agora a gente quer abrir novos horizontes, então precisa ver um certo mínimo de organização, né? E o mais interessante é que partiu dela, não foi de mim. Porque eu sou chato, né? Mas ela começou a se organizar e eu falei, ótimo, todo mundo sai ganhando. O que é isso aí, cara? Olha aí. Né? São todos ingredientes. Fica mais fácil pra pessoa ver. Nossa, e olha quantos ingredientes tem nessa ingrediente. Tá parecendo festa do divino? É. Olha, não sei se é do divino, mas a comida vai ficar divina, viu? É divino o Espírito Santo, com certeza. Pera aí que eu vou fazer aqui. Bom, o arroz é colocado pronto já. É, o arroz, né? É colocado pronto. É um prato. E a cebola, eu vou dar uma fritada. Ah, você vai dar uma fritada. É, já pode pôr aqui, né? Pode. Então, só pergunta pra mim? É, aqui. É só a cebola aqui. Só a cebola que vai fritar? É, só a cebola. Na banha de porco? É, eu vou fazer por na banha. Por favor, né? Até agora só foi banha. Não, mas não pode ser muita também. Ó, só uma pouquinho assim, ó. Uma pouquinha. É. Deixa eu enfrentar logo aqui. É. Daí você joga todos os ingredientes. Uhum. Está pronta a comida. Está pronta a comida. 5 horas da tarde, Chico Abelha vai almoçar. Hoje é domingo, não tem problema. Horário de verão, então é 4. É mesmo. Panela lavada por Valdomiro. Nossa, e tá muito bem lavada. Chega, tá brilhando. É. Se não precisa, não tiver espelho, é que dá muito bem. É, pra quem não quiser ver a feiura, é ótimo, né? É, não, o problema. Mas ó, não. Mas até aqui. Pelo ela preto tá que pretinho. Tava, né? É. Aqui, até aqui, ele areia. É. Ele areia. Mas a gente vai comprar uma panela bem bonita que quando a gente for fazer. A gente quem? O Chico Abelha vai comprar. Pode me cobrar, viu? Olha, eu vou comprar essa panela. Você sabe é aquela de ágata, né? Que você tá falando? É. Branquinha, né? A branquinha e preta. Que nem essa. É, preta por fora e branquinha por dentro. É, essa mesmo. Nossa, eu ia falar uma besteira, mulher, não. Não, não fale. Não fale, né? Ai, não, você sabe o que é. Deixa pra lá. Deixa pra lá. Esse arroz já vai sair quase integral. Uhum. Tá parecendo arroz integral. Tá aparecendo. Será que um dia você vai mudar para arroz integral, Alexandrina? Eu não. Não? Como é que você sabe? Ah, não. Não fale dessa água no bebê. Não, mas arroz integral,
É, tem que cozinhar na pressão. Pra ele ficar bom, tem que cozinhar na pressão. Não, eu não cozinho na pressão. Ah, bom. Só que ele demora mais, só. Não é bom, não. Não? Passa mal? Eu já, não, o gosto dele eu já comi, não gostei. Eu vou fazer um dia o arroz pegar você. Ah, tá bom. Um dia, Alexandrino, o povo adorou você filmando, sabia? Sério? Eu vou soltar a câmera na sua mão. Que eu fiz? Aqui você mostrou sua hortinha ontem, lembra? Não, eu fiquei brincando lá. Então, eles gostaram. Eles adoraram. Eu vou soltar mais a câmera na sua mão. Pra você. Aí você faz da sua cabeça. Tá bom. Sem o chato mandando você fazer tá as coisas. Tá bom, Chico. Então vamos pôr, ó. Vamos pôr os tomates. Ah, mas então dá uma refogada no tomate também? É, bem pouquinha. Ah, mas não vai um molho de tomate? Você não tá esquecendo também? Não, não tô esquecendo. Não. Eu vou pôr. Você não gosta de molho, mas eu não tenho molho. Eu não precisava ter lembrado. Podia ter passado sem essa, né? Eu ia ganhar, eu ia sair ganhando. É. Ei, Chico, olha. Cabeça dura. Tá louco, viu? Linguarudo? É, vai falar as coisas? Olha, aqui já tá frita. Já adorou, né? Já adorou ela. Mas o que mais que vai fritar? É só a cebola só, ou o resto? Não, o resto eu vou passar só aqui. Um susto. Um susto. Ah, então vai dar um susto nas coisas. É. Olha! Pimentão amarelo, pimentão vermelho, uau, vai dar um quadro, uma obra de arte aqui. Pimentão verde, foi isso que te encantou, né? As cores, salsinha, cebolinha. Tá deixando. Agora, esse daqui é o lombinho. O lombinho. A barriga dele era mais aberta, Chico. A minha ainda está fechada. Do seu amigo? Da minha amiga era mais aberta. É amigo ou amiga? Amiga. Ah. Ó, era mais aberta. Você sabe que tem. Ficava mais bonito. Ficava mais bonito. Uhum. Mas como eu não, nós não tem, vamos com esse mesmo. A gente não tem cão, caça com galo. É. Aqui é a. Aqui é a calabresa. Sim. Tá vendo? E aqui a linguiça. Linguiça pode pôr. Tá vendo? Tudo junto. Tudo coisado, né? Uhum. E agora? O milho e pimentão, né? É. Agora eu vou misturar ele tudo. Deixa eu pegar outra colher de pau. Só você, Lucinda. Por quê? Quer fazer igual a sua amiga. Outra colher de pau. Peraí. Agora mistura tudo. Mexe tudo. Onde vai estar essa comida? Agora, ó. Aqui já pode pôr o arroz. Ah, já vai arroz? Já vai. Ah, é o milho e o. E os outros os é outros depois. Depois por cima. É. Depois. Tá. Depois que pôr o arroz aqui, vai dar uma misturada aqui em tudo. Entendi. Isso aí é quase um arroz tropeiro enfeitado, né? Arroz tropeiro? É. Eu acho que tem outro nome. É o arroz de Natal. Arroz de... Bom, mas assim. É. Nossa, coisa. Peraí, você vai ver. Ô, espalhafate. Oi, gente, tá vazando o som aqui. Ó, no... tá vendo? Deu pra. Deu. Tá filmando, Chico? A mulher dá risada. Gente, mas isso aí vai dar comida pra um batalhão? É, menino, se você visse o tamanho do tacho. Agora aqui. Ah, agora é os enfeites? Ah, você não mistura esse arroz. Não, vai misturar. Depois vai misturar. E depois joga esses daqui, ó. Mas por que você fez esse buraco aí no meio? Pra pôr o milho. Pra plantar o milho? Pra plantar o milho. Vamos plantar o milho. Aqui, ó. Deu pra ver que foi o milho? Deu. Porque faltou esse aqui, ó. Você não gosta, mas tem que pôr. Tá vendo aí? É o preço que eu pago. Agora eu vou ter que pôr essa panela aqui. Por quê? Porque vai soltar carvão em cima da toalha.
como a gente... Mas por que você não deixa ali mesmo? Não dá pra misturar, peraí. Ah, você não consegue misturar. Pega. Aí é mais fácil com uma colher menor, né? Ah, com duas. Igual a minha amiga fez. Eu ia segurar pra você. Não tá caindo? Não. É que fica mais fácil quando a outra segura, né? Olha o cheiro depois que pôs a massa tomada, tá vendo? Alexandrina, eu não vi você botar vinagre nessa receita. Não, essa aqui não pode. Não? Não pode. Porque todas as receitas você bota vinagre. É, mas dessa não pode. Pô, acho que vai ficar bom isso aí, Alexandrina. Agora eu tô começando a acreditar nisso. Eu ainda vou pôr mais um pouquinho de massa de tomate. Ah, é? Pra quê? Pra chegar... pra encher o saco do Chico. Do Chico. Só um pouquinho. Eu só... Olha, só coloquei um pouquinho. Um dia eu vou desmaiar aqui. Desmaie. Você só segura a câmera, por favor. Cai em cima de cabo de vassoura. Segura a câmera. O Chico se vira lá embaixo. É. Sentiu firmeza? Tô sentindo, viu? Só que por que você vai enfeitando no meio do caminho, se depois vai ter que virar tudo? Não, isso aqui já tá pronto, filho. Não eu vai sei, virar. Eu sei, mas assim... Teve uma hora que você botou os ingredientes tudo então, separadinho. Então, mas porque foi o jeito que eles... Foi o jeito que a minha amiga fez lá, me ensinou, entendeu? Entendi. Como a Alexandrina gosta de fazer do jeito que ela aprendeu, né? Pois é, né, Chico? Olha, Chico, isso aqui deve estar uma delícia, Chico. Deve estar bom, vai dar um almocinho bom isso aí. Tem alface? Tem. Ah, isso com umas folhinhas de alface é bom. Pô, aqui dentro? Não, pra comer no meu prato. Ah, tá. Você não, olha, aqui não tá vou pronto. Obrigar você a comer. Espera aí que eu vou arrumar agora. Arrume. Arrume o nosso arroz de Natal. Sua flor, Alexandrina. Ficou linda. É a sua cara. Tá maravilhoso. Eu não, eu não tô sacaneando, tá verdade. Não, mas é que eu sei fazer. Mas tá bonita ela. Agora, Chico, só comer. Só comer? Só comer. Você vai filmar eu comendo, então, ou não? Peraí. Peraí que eu vou jogar uma folhinha de coentro. Ah, um coentro pra não perder o hábito, né? É. Umas folhinhas mais uma folhinha de coentro. Que a gente toque baiano. É, a gente adora coentro. Ah. Pronto? Pronto, posso, Chico. Posso experimentar? Pode. Então vamos lá. Eu tô quase desmaiando aqui. Ah, se não desmaia não. Antes de você desmaiar, eu vou filmar. Porque eu não quero ver ninguém caindo na minha cozinha, não. Posso usar esse prato aqui? Pode. Colher, tem a colher? Tem essa aí, né? Nossa, mas tem que filmar de pé. Mas já filmei de pé. Já filmou de pé. Já. Nossa, mas tá muito bonito. Você quer fazer um percurso aqui na sua casa? Vai mostrar a sua casa ou não? Eu não. Não? Não. Então tá. Tá muito feio. Posso desmanchar a sua salada, Alexandre? Pode, né? Olha. Yeah. Olha, eu só não vou comer aqueles pedação de bacon lá, porque aquilo lá é muito... Muito pra mim. Muito bacon? Muito bacon, é. Vamos lá. Mas o que, é que você vai comer então? Nada. Vou comer isso aqui, ó. Nossa. Levanta essa coisa aí. Mostra, mostra. Ah, é, comendo. Levanta. Pera aí. Não, tá certo. Bom, esse aqui é um arrumadinho de Natal que a Alexandrina fez pra vocês fazerem na noite de Natal. Porque vocês vieram cobrando pra gente, então ela resolveu fazer essa comida que ela aprendeu com a amiga dela. É. Vocês viram os ingredientes? Tem uma lista enorme, eu não vou falar. Tem no começo do vídeo. E durante o vídeo vocês viram também, mas eu vou agora experimentar. Experimente, Chico. Tá uma delícia. Tá uma delícia, Alexandrina. Tirando o gosto de milho de lata, tá ótimo. E o que, é que você tem contra milho de lata? É porque ele é milho de lata. Ah, mas não tem problema. Ele não veio direto da terra pra sua cozinha, tá. Entendeu? Uh-huh. Ele passou pela fábrica. Então, mas eu plantei lá no fundo, daqui uns dias vai ter, daí a gente faz de novo. Gente, ó, tá uma delícia. Comidinha leve.
Pra quem pode comer gordura, né? Porque tem gordura de porco. Tem gordura de porco, é. Ah. E barata também, acho que ela não é muito cara, não. Ah, é. Aquela moça do Japão, ela gosta, né? Como é que é o nome dela? Valéria? A Valéria do Japão. A Valéria do Japão gosta de gordura, que cozinha com gordura de porco. O Chico Abelha do Brasil também gosta. É verdade. Gente, tá uma delícia. Valéria não. Nota... 10,5. Oh, ganhei mais um ponto, gente. Por causa 10,5. Senão dava 11. Nossa, mas tira esse... Mas tá muito gostoso, gente. Só carne de porco, as verduras e os temperos. Os legumes e os temperos. 10, acho que não é não. Ei! Vocês querem experimentar esse delicioso prato de hoje? Tá muito bonito. Tá bem? Meio. Vamos lá agora. Vamos aqui. Mas eu ia falar alguma coisa. Não, eu ia falar. Ah, tá. Aí, gente, nós vamos dar um abraço agora. Vou dormir. Ô, gente, depois de um arroz tropeiro da Alexandrina, sofisticadíssimo, que é um prato que vocês podem fazer para o Natal, nós vamos passar para a sessão marionete. Os nossos abraços. Abraço. Fala os seus aí, Alexandrina. Qual que é? Fabiana de Londres. Fabiana de Londres. Abraço. Um abraço. O Carlos de Goiás. Um abraço. Abraço, Carlos. E posso ir agora? Duas de... tem uma mulher que ligou de Pinda ligou e outra de Caçapava, ela não lembra o nome. De Pinda, eu esqueci o nome, mas eu tô mandando um abraço pra ela. E de... desculpa, mas eu esqueci o seu nome, mas tô mandando um abraço pra você. Gente, então, agora os meus abraços, né? É. A Dona Dete do Rio de Janeiro, que faz todo mundo na casa dela assistir Alexandrina. Um abraço, Dona Dete. A Luísa Rodrigues de Amparo. Um abraço. A Lúcia Helena de Recife, Candeias. Um abraço. Ulisses Aguiar de Minas Gerais. Um abraço. A Ana Rique e o Beto de São Gonçalo. Um abraço. O Noel de Perus. Um abraço. A Elisângela de Caruaru, Pernambuco. Um abraço. A Luciana de Vitória da Conquista. Um abraço. O Anderson de Piracicaba. Um abraço. A Dona Bertina de Juazeiro do Norte. Um abraço. Abraço, Dona Bertina. A Silvia de Diadema. Um abraço. Abraço, Silvia. O Tainã e a Socorro de Salvador. Um abraço. Abraço. O Antônio de Chapecó. Um abraço. Abraço. A Franciele de Tijuca, Santa Catarina. Um abraço. Abraço. O Irlandi de Aquirás, Ceará. Um abraço. A Dida de Belo Horizonte. Um abraço. O Ulisses Aguiar de Minas Gerais. Um abraço. A Geise de Escada, Pernambuco. Se eu não mandei, tô mandando de novo. Um abraço. Dona Antônia Madalena de Rio das Pedras, São Paulo. Um abraço. O Valdinei Assé, Jacuí, Minas Gerais. Um abraço. A Fábio, a Juliana e a Isabel de Londrina. Um abraço. Gente, obrigado pela força que vocês dão. Eu não consigo responder todos os comentários, vocês me desculpem. E quem quiser ver as receitas da Alexandrina, tá no, aqui embaixo vai estar escrito www.receitasdaalexandrina.com.br. Vocês vão encontrar todas as receitas discriminadas lá. E também no, tem o que é a página do Facebook da Alexandrina também, né? É. O que é? Receitas da Alexandrina também? Não. Do Fernando. Receitas da Alexandrina também. E aquele lá do Fernando? Não, do Fernando não vamos dar. Ah, tá bom. A pessoa fica muito abraço. Ah, tá bem. Meu abraço tá cansado. Ela quer dar mais abraço ainda, gente. Fabiana de Londres? Já falou. Já falou. Falou. Ah, tá. Já. Bom, gente, é isso aí. Obrigado. Grato pela força. É. Pode, tem um abraço. Tem um abraço, um abraço pra Dona Adelaide. Ah, Dona Adelaide. Um abraço, Dona Adelaide. Um abraço, Dona Adelaide. Um abraço pra senhora, Dona Adelaide. E a Ana Rovani? Bom, vamos desligar o vídeo agora. Um beijo pra vocês. Até a próxima. Não, ainda falta falar. Falta falar? O que você quer falar? Eu ia falar o quê? Eu? Não, dá um abraço pra você no Valdomiro aqui agora. Ah, não. Esse não, porque ele tá correndo demais. Não tem problema, não. Dá um abraço pro seu outro. Obrigado, viu? Todo final de semana para vocês, um domingo que Jesus continue abençoando. Obrigado. A vocês e a mim também. Obrigado. Faltou o Murilo hoje. Faltou o Murilo, gente. Ele tá em casa, não veio hoje. Mas por ele eu tô mandando um abraço para vocês tudo. Obrigado.